engraçado. Vai lá ver, vai lá ver, você vai gostar imenso. Dar aí um tiro num gambuzinho. É uma Winchester, Sim, muito obrigado. Olha, olha, está a ver, ó, Sr. Adalberto, olha, está a ver como o senhor Fronteira também tem uma igual? Que é para aquelas ocasiões que eu lhe tinha falado. Então, pronto, não vamos falar dessas coisas bem, aqui, que bola a pena. Já nos vemos. Claramente. Então, Sr. Fronteira, diga-me coisas. Eu fui à minha carroça, fui lá ver o que é que eu tinha lá e realmente tenho aqui uma repita, não é um Winchester. Também tem lá munição, mas eu vou mais duas caixinhas, é melhor. Duas caixas? É, deve chegar. Esta aqui é aquela que você diz que é boa para curto alcance, não é? Exatamente, é essa que eu digo que é para curto alcance. Olha aqui, as suas balas. Tenho aí, no balcão, vamos ver. Olha, isto aqui faz $20, senhora Fronteira. Força. Ah, faz favor. Está. Está feito, senhora Fronteira. Em relação a duplo cano cerrado. Double barrel? Eu gostava de pegar numa para ver, não sei se tem aí disponível. Tenho na minha mão. Dá para ver aqui? Dá. Olha, pega lá aí no balcão. Uma erva muito bonita. Tem uns disparos muito precisos, para não falar que é do duplo cano, não é? É uma arma 5 estrelas, por acaso. Uma das armas de eleição para mim, sua fronteira. Muito bonita. Eu gostei imenso. Quer que eu lhe faça uma nova para si? Uma novinha em folha estriara. Quanto é que custa? Agora deixa-me aqui ver no meu livrinho. Ora bem, eu consigo lhe fazer a $700. Pronto, olha, faça-me uma então. Vou fazer aqui, ó. Então, eu quero-me passar essa aí, que é para eu não confundir as armas, para não lhe dar uma já usada. Já está aí pousada. Está aí pousada. Enquanto monta a guarnição, eu já cá venho, está bem? Certíssimo. Pode ir lá à vontade enquanto eu fabrico isto aqui. Eu gosto de entreter aqui na fabricação da arma. Isso mesmo. Isto aqui ainda pode demorar um bocadinho. Muito obrigado. Até já então. Com licença.
Oh, Sr. Fronteira, você me chegou a dizer se você precisava de munições, mas olha, da sua double barrel está aqui prontinha, novinha em folha, está afinadinha. Está tudo em pé. Oh, experimenta isso, deixa eu ver. Espetáculo. Sim, pô, umas caixas de munições também. Quero uma caixa de munições? É, umas três. Umas três. Já pegando. Três? Ok, deixa. Aqui as bolas. Já aqui meter em cima da mesa suas munições. Olha, está muito bonita, está um espetáculo. Ah, sim senhor, essa arma é o que eu lhe estava a dizer. Ora bem, a faturinha, deixa ver. Está a ouvir, Sr. Porteira? Sim, sim. $60 por as munições, são $20 cada munição. Força. Temos campo de tiro aqui. Olha, vou-lhe apresentar já a fatura de tudo junto, então dá um total de $760, ok, Sr. Porteira? Sim, senhora. Força. Ora, aí está. Olha, muito obrigado. Vou ter aqui na caixa. Se não for mais cedo, se você quiser se não for mais cedo, assim, claro que é para olear, não é? Olear, olear as armas. Limpar, você tem algum paninho? Por acaso não. Não tenho? Não tenho, espera aí que eu vou lhe oferecer um paninho. Sobre a fronteira. Fez lá um paninho para você limpar a sua arma depois de aliar. É isso mesmo, agora sim. Pronto. Então depois a gente se encontra então. Certíssimo. Olha, um bom almoço. Um bom almoço para você também, já sabe. Até já. Pronto, até já.
você vai ali e coloca. Dá para o senhor, você. Ok, ok. Vamos aí, tenho medo. Os olhos do Rubem. Vamos atravessar o rio, sim, mas espero que vocês estejam preparados para matar estes crocodilos. Vamos embora. Vocês passaram assim à vontade por minha causa, não sabem? Não, estou a dizer que esteve para o cavalo, não ficou suficiente isto a mim. Pensei que era para morrer, era para morrer. Estou a falar que isto foi para o cavalo, o cavalo. E o cavalo foi conta da rasca. É que o gajo já tem a cabeça ao corpo de lado. E a carne? Não levas a carne para comer? Diga-se. Não. Diga. Tenta pegar na carne do crocodilo, para ver se consegue. Vamos lá seguir. É muito pesada. Cuidado, estamos a ser atacados. Cuidado aí,
Vamos vestir aos nossos cavalos outra vez e vamos seguir viagem. Braço. A fronteira, cuidado aí. Cuidado aqui que não consigo. Adalberto, por dizer tudo. Só fica escadas, só Adalberto, só escadas. Só escadas. Lado, escadas. Fica-me a ver as escadas. Eles estão a descer as escadas agora. Vou apanhar o primeiro. Foi um. Matei. Fuja daí! Preciso de ajuda! Volta para trás, volta para trás! Estou a deitar, estou a deitar. Era susto. Vamos lá esperar, pronto.